A FON Aniceto Longuinos Guterres, eleito para presidente do Parlamento Nacional, foi mudança para a mudança da composição mesa mesa parlamentar. Líder do órgão legislador, né, tem, o mesa um refere pronto servir Parlamento Nacional, também tá, o Parlamento é um órgão soberano, no é pronto mais a tu colaborar com o Estado, ou um impasse político, ne é o quase que Tinantolo. A mesa Parlamento toma na não é mais e mesa mesa a composição fon, mesa Primeiro, a mim mãe é cumprimenta o presidente da República e a, aproveitamos bem informa que, que relata a situação parlamentoniana antes e tal agora, antes e depois da de, de, Muço alteração para a presidência, mesa do Parlamento Nacional. Né? Aniceto Longuinos Guterres, eleito para presidente do Parlamento Nacional, de troca presidente 60 Arau Noé Amaral, o voto secreto do si Bancada Fretilin, PLP no punto, incluimos incluiu o apoio do si deputado do Partido Democrático Nainrat, e o sessão si plenária. Terça, Loron Sanolo Recensia, Fulan Maio liba, No agora completa ou na composição mesa parlamentar, foi um, Anessan Aniceto Guterres, no dar presidente Parlamento Nacional, primeiro vice MacAngelina Sarmento, segundo vice Luiz Roberto, secretária mesa macalidia Norberta, primeiro vice-secretária mesa Antônio Nobre Tilman, no segundo vice-secretária mesa MacA Regina Freitas. Gasparinha de Souza, Tito Livio, Yemen.